Parabéns para o Direito 4, Roxo e Amarelo. Fizemos aí a apresentação dos quatro grupos. Grupo 1, Mirage, Cinta e Rosa. Grupo 2, Troca, Roxo e Laranja. Grupo 3, Garra, Verde e Azul. Grupo 4, VOX, Vinho e Amarelo, tá? Dá tempo aí de uma até duas brincadeiras. E vou falar das arrecadações. Vamos preparar para a primeira brincadeira? Vamos! Nós vamos preparar para a primeira brincadeira. Enquanto isso, não me preocupa com isso não. Isso acontece nas melhores famílias. Não é porque eu sou falha que a nossa delírio tem nada a ver. O que vale é o contexto, é a apresentação, a conexão.